Hoje o programa Raul Gil está iniciando com A Boca do Forno. Agora... Agora... Vocês vão aplaudir... Vão aplaudir... Rosa... Rosa Morena e Platino! E daí, Maria Gasolina? Vão dar uma volta na caranga? Mas é claro, meu. Demorou. Então sobe aí e vamos nessa. Rosa Morena, adorei, como adorei, vai? Adorei. Você é a Rosa Morena? Ai, meu caro, sim. E ele é o Platino. Prazer, Raul. Tudo bom? Vocês são de onde? Somos de Santa Maria, Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul! Alô, Santa Maria! Santa Maria! Eu estive já em Santa Maria. É, já estive lá fazendo show muito tempo passado, hein? Santa Maria, caramba, bonito lá. Eu gosto quando vê o pessoal do Sul aqui, porque é difícil ver o pessoal do Sul, sabia? Tu é gaúcha? Gaúcha? De onde? De lá de Santa Maria? De Santa Maria, da Boca do Monte. Tás brincando? Ai, tchê, vamos comer um churrasco. Cala essa boca, tchê, enfia esse bigode na boca. E engula, e pare com isso. Vamos tomar um chimarrão. Tomar o quê? Você vai tomar eu sei o quê? Vai tomar um chima no rum. E vai pagar. Tchê! Vai tomar no rum.
Garoto, tchê, como é que é? Guri? Guri. Ô, guri. Vai lá agarrar sua guria. Conta uma piada. Vai agarrar sua guria. Ô, tchê, pode deixar, tchê. Vai fazer uma pizza, tchê. Isso, tchê. Vai lá. Conta uma de gaúcho. Parabéns a você. Vamos com Deus. Leve uns aplausos pra Santa Maria. Valeu. Valeu. Falou, garoto. Vai com Deus. Cuida bem dela.